Pessoal, boa tarde. Vamos entrando, ativando o aviãozinho, chamando os nossos amigos para prestigiar mais essa live com a presença do projeto Alívio ao Bruxismo, que hoje eles vão trazer para a gente o tema sobre o bruxismo. É um tema muito abordado e que a gente muitas vezes acarreta alguns sintomas, hábitos, e que elas vão trazer aqui para a gente. Então vamos chamando essa gestão. Já vou chamá-las para entrar, tá, pessoal? Olá, boa noite. Sejam bem-vindas. Oi, Cássia. Tudo bem com vocês? Vocês estão me ouvindo? Nosso modem. A sua imagem ainda não aparece. Um minutinho só. Sério? Eu estou vendo vocês. Agora apareceu. Ah, legal. Agora ficou bom. Boa noite, sejam bem-vindas. Boa noite, muito obrigada pelo convite. Por nada, de antemão eu quero agradecer vocês pelo sim, em nome do nosso grupo. Eu vou apresentar para vocês como funciona o nosso projeto. O nosso projeto, o Amor em Dose Terapêutica, ele nasceu intermédio de um projeto que nós somos do curso de massoterapia matutino do SENAC. Eu me chamo Cássia e dentre o grupo também faz parte. Nós somos em 4 participantes do grupo e com isso o nosso tema é a inserção do massoterapeuta dentro e fora da empresa. E o nosso projeto nós tínhamos que desenvolver dentro das empresas, levando todos os benefícios e também o pós-encontro sobre o tratamento terapêutico e suas multidisciplinaridades. Eu costumo dizer nas lives que não foi a pandemia que nos proibiu de estar dentro da empresa, mas sim que nós ganhamos presente em estar compartilhando com toda a comunidade. Não, como que eles iriam conhecer profissionais assim como vocês que estão nos apoiando, nos dando assistência. Eu digo que são anjos que estão junto com a gente, através das nossas realizações também, contribuindo com informações importantíssimas para outras pessoas. Então, como eu já disse, eu sou Cássia. A minha formação acadêmica é pedagoga, sou pós-graduada em psicopedagogia e neuropsico, e fui ao encontro da massoterapia, e hoje eu falo que de tudo a massoterapia veio para ficar na minha vida e para poder contribuir um pouco. E isso é muito importante, porque a gente não é ilha para trabalhar sozinho. Então, a gente tem como estar compartilhando e seguindo essa triagem através de outros profissionais também que podem estar assistindo a todos, contribuindo cada qual no seu lugar com as técnicas necessárias que possam proporcionar saúde e qualidade de vida.
Então, eu faço da minha palavra de vocês. Sejam bem-vindas novamente. Obrigada, obrigada pelo convite, pela oportunidade de falar desse tema. Você tem razão, a pandemia, ela trouxe um monte de dificuldades, mas eu também já ganhei um monte, assim, de contatos, de interações, que se não fosse a pandemia não iria acontecer. Exatamente. Sim. O negócio reconfigurou. Com certeza. E você está incluída nessa, né? Esse projeto seu, muito legal, que a gente está conhecendo por causa da pandemia, eu acho, né? Exatamente. E é um projeto entre aspas, que, que veio para ficar, porque é uma forma da gente mostrar o real fundamento da multidisciplinaridade, desde o massoterapeuta até todas as outras especialidades, né? E com essa parceria, todo mundo tem a ganhar, né? Com essa somatória. É verdade. Eu não tem sou a ganhar melhor, em muito. né? Contudo, às vezes, por conta da pandemia, a gente fala que estamos acarretando muitos problemas emocionais, inclusive do bruxismo, que às vezes a gente acha que é apenas um problema que não tem salvação, que não tem. E temos, né, muitos artefatos para estar trabalhando essa coletividade e ainda o cliente chegar num resultado 100%, né? Com certeza. O bruxismo tem muita possibilidade de ser controlado, até de 100%, né, de cura mesmo. Nós tivemos vários casos e sou a Cláudia, ela é minha filha Bárbara, e nós somos professoras de yoga. Eu leciono há 20 anos, a Bárbara já leciona há 3? Acho que 3 anos. A formação dela é ecóloga e tudo, mas resolveu trabalhar com também essa área de qualidade de vida e tal. E eu senti a necessidade de montar um curso sobre bruxismo, porque nas aulas de yoga eu percebia que as pessoas que apresentavam esse problema não conseguiam atingir um grau de relaxamento suficiente para entrar em meditação. E então eu senti que eu poderia ajudar, e então mas não daria para fazer isso ali na aula onde todos, né, participando, porque nem todo mundo tem esse problema. Então, a gente separou umas técnicas super interessantes. Eu também sou massoterapeuta. Ai, que bom. Então você sabe o que eu quero dizer, né? Sei, muito bem, que coisa linda, né? E então eu reuni essas técnicas, tanto da massoterapia quanto do yoga, para ajudar as pessoas com bruxismo. Exatamente. Aí nós montamos o curso, né? Um curso, a gente selecionamos essas técnicas e montamos um curso. E por falar em pandemia, né? Um curso que inclusive pensa na independência da pessoa, do paciente, né? Em aplicar, ter o recurso da automassagem nas próprias mãos e para se aplicar, para que ela se proporcione uma melhora, né? A gente dá muita dica também na nossa página sobre diversos tipos de recursos que as pessoas podem utilizar para a melhora do bruxismo, né? Será que a gente pode continuar falando? Você tem um roteirinho aí? O que você está pensando, Cássia? Fique à vontade, a casa é de vocês. Então vamos. É como eu disse para você,
a gente segue, é uma improvisação. Vocês abordam o assunto e a gente vai trocando. Vamos conversando. Tá. Então, como a Cláudia estava falando, a gente observava essas pessoas chegando na aula regular de yoga, tendo uma melhora, pessoas com bruxismo, mas não alcançando tudo que a gente sabia que elas poderiam se os exercícios fossem direcionados, né? Então, por isso que a gente fez essa seleção. E o que é muito comum nas pessoas, em geral, não só naquelas que têm bruxismo, é o não conhecimento sobre como relaxar. Então, é muito comum na nossa aula a gente receber pessoas que estão tensas, num quadro crônico de tensão, e que, além de estarem tensas, não percebem que estão tensas. Então a gente fala, relaxa sua perna agora nessa posição, né? E a pessoa, nossa, mas eu tô relaxada. E aí a gente vai conferir, a gente sabe, né, reconhecer visivelmente e com o tato o que é um músculo relaxado e o que é um músculo tenso. E a pessoa tá tensa e ela mesma não percebe. Então por isso que a gente quis nomear a live de aprender a relaxar. Porque apesar de parecer simples, né? As pessoas nem param para pensar nisso. Exatamente esse o gatilho, esse o aprendizado que faz com que uma pessoa tenha a capacidade de manejar melhor esse quadro e adquirir uma melhora cada vez mais, né? Deixa eu falar um pouquinho de como a pessoa chega nesse quadro. Fala lá. Às vezes acontece alguma coisa que preocupa, ou um período mais difícil de desafios, e a pessoa não pôde se cuidar, não pôde fazer a manutenção orgânica, se exercitar, ou mesmo adquiriu um tipo de vida muito sedentário. Então, assim, tem um ditado que fala que se você colocar um sapinho dentro de uma panela com água fria, e ele fica ali de boa, aí você põe o sapinho no fogo, a água no fogo com o sapinho dentro, e vai começar a esquentar, ele não vai sair. Sabe? Não vai perceber. Ele não percebe, porque a coisa é tão gradual que ele vai, que mordinho gostoso, acho que vai relaxando, né? Fica lá e morre queimado. E as tensões crônicas, muitas vezes acontece isso, a pessoa vai protelando o seu autocuidado até chegar num grau de tensão que ela não percebe que está tenso, quer dizer, ela até percebe, mas ela percebe num momento em que a coisa dói, não antes. Sim. Porque não é, você é massoterapeuta, você sabe. Uhum. Então a pessoa quer relaxar e não consegue, ela só vai sentir quando está doendo. E quando está muito compacto, a fáscia, que é aquela estrutura esbranquiçada que recobre a musculatura, fica compacta apertando o músculo, é realmente difícil. Aí, travou? E agora? Tem a Ju dizendo, né? Voltou? Sim. Voltou? A Ju Silêncio, ela está dizendo aqui que ela não sabe relaxar, e por isso que ela sofre muito com bruxismo, por conta de não saber se relaxar. Todo mundo que tem bruxismo não sabe, já chegou nesse ponto, sabe? Sim. Porque acontece um rompimento da comunicação cerebral com a musculatura. Não um rompimento, é um rompimento de descarga elétrica mesmo, porque a gente trabalha com sinapses, né? O cérebro manda uma ordem, relaxa. Se eu sei relaxar, eu relaxo. Se eu não sei, eu mando a ordem e o membro não consegue relaxar. Por mais que você mande a ordem, não vai conseguir. Agora, tem um processo que faz essa comunicação ser reestabelecida. Então, a pessoa consegue descontrair porque a gente libera o trajeto, o comando,
as ligações dos músculos com o cérebro, desenvolvendo estruturas que se chamam proprioceptores. São estruturas neurológicas que fazem parte do nosso sistema nervoso, né? Que fazem a percepção tátil, calor, dor, prazer, frio, arrepio e seus 50 tons de cada uma dessas coisas, né? Porque é uma riqueza de sensações que a gente tem, né? Sim. Muito grande. Pode falar. Ai, eu me empolgo, eu quero complementar. Então, e o que a Cláudia está falando, ela está falando que é possível, então, esse aprendizado, né? Ter um aprendizado para que você se adquira, né, esse conhecimento para fazer isso por você, para que você aprenda a relaxar, então, né? Então, como é isso? A Cláudia explicou um pouco do processo mais na teoria, né? Na prática, por exemplo, durante uma massagem, geralmente a pessoa que está recebendo a massagem, ela está sendo levada ao estado de relaxamento, né, por outra pessoa, né? A gente também, a Cláudia também é massoterapeuta, então a pessoa é levada, né? O que a gente conduz a pessoa para fazer, e isso é necessário para que ela adquira a capacidade de levar a si mesma, não que uma massagem seja positiva, aliás, a massagem é muito importante também, né? Porque enquanto a pessoa não aprendeu a ir sozinha, ela precisa de um profissional que faça isso por ela, né? Mas para ela aprender a ir sozinha para o estado de relaxamento, isso também é possível através de colocar a consciência sobre o corpo enquanto aquilo está sendo feito, através da respiração, e é um processo sutil, até difícil de descrever, sabe? Porque é uma condução da consciência e da atenção plena naquele momento, sabe? Associados aos exercícios. Então, a gente não trabalha com nenhum exercício mecânico para desfazer o bruxismo. Tipo assim, abre e fecha a boca. E assim, não é isso, entendeu? Ou então faça esse movimento, né? Mesmo massagem, né? Faz esse movimento que você vai relaxar. É gostosinho, mas sim, é gostosinho. Mas a gente vai muito mais a fundo, porque é induzir, ajudar a pessoa a perceber a região, né? Então, todos os exercícios e todas as manobras são acompanhadas de uma indução de presença, para a pessoa perceber nuances sensoriais, diferentes toques. A cada movimento, a cada manobrazinha, ela se descobre um pouco mais e vai liberando o caminho para os nervos funcionarem direitinho, nervos e músculos. Então, a gente tem 3 etapas desses exercícios, né, que são os exercícios de reconhecimento, nos quais a pessoa vai perceber, por exemplo, se estala a articulação temporomandibular, de que forma isso acontece, de que lado isso acontece, em que grau da abertura da boca isso acontece. Descobrir também se algum tipo de apoio, como esse, né? Apoiar aqui a articulação, bem com essa parte da mão mesmo. Apoiar aqui se ajuda, né? Então a pessoa vai perceber se abrir e fechar a boca com este apoio dos 2 lados, tá? Aí você apoia dos 2 lados, aperta um pouquinho e vai perceber se isso faz o estalo parar. Há casos que para. Então, obtendo esse apoio, ela vai perceber que pode fazer outros exercícios para não ficar estalando toda hora, né? Porque não é legal estalar toda hora. Estalar a coluna uma vez e colocar no lugar, tudo bem, mas ficar estalando é um desgaste articular.
Há casos que sentem dor ao fazer esse movimento. Acaso, eu não entendi, deu uma travadinha. Há casos que sentem dor quando a gente faz esse movimento, né? Eu falo isso porque Sim, a minha irmã, ela tem bruxismo e ela tem muita dor de cabeça. Então, a enxaqueca dela é por conta do bruxismo. Uhum. A dor de cabeça, Faz, sim, tensional, né? tensional, que pode evoluir para enxaqueca também, né? Então, a dor de cabeça, a dor na mandíbula são os primeiros sintomas, assim, que a gente vê as pessoas se incomodando, né? Quando o bruxismo começa a piorar, é isso que as pessoas mais sentem, né? Dor na mandíbula, dor na cabeça, nessa faixa aqui também, pode se estender para cervical, nuca e ombros, são as áreas mais atingidas, né? A Cunha falou aqui em cima, tem o ATM e bruxismo, tem que tomar relaxante muscular. DTM, né, que muitas vezes pode ser uma consequência do bruxismo, porque a pessoa fica ali contraindo a mandíbula, forçando a articulação, né? Então, essa dor que você falou, Cássia, pode ser uma dor muscular aqui no masseter, mas pode ser uma dor já na ATM, né? sim. Porque o bruxismo faz esse desgaste ao longo do tempo, persistindo, essa articulação acaba adquirindo uma disfunção, né? E aí a gente já começa a falar de um problema que é um pouco mais difícil de reverter, né? Problemas de articulação. Quando está a nível muscular, a pessoa pode correr atrás e recuperar 100%. Sim, com DTM também. Ela pode ter uma certa recuperação, né? A gente acredita em regeneração também articular, Sim. mas já vai entrando para uma questão que pode ser não reversível. Não totalmente reversível, Não totalmente. né? Pode melhorar. Mas é possível melhorar sim, melhorar muito. E melhorar muito, né? Recuperar muito da qualidade de vida. Agora, o que as pessoas fazem, muitas vezes, é recorrer ao relaxante muscular e parar por ali, né? Então, existem vários recursos, né, à disposição. Uma opção ao relaxante muscular, quando a dor ainda é tensional, é a compressa quente. Então, para as pessoas que ainda não sabem como fazer um relaxamento, uma automassagem, um alongamento, a compressa quente é uma coisa que pode aliviar na hora uma dor tensional e te evitar tomar um relaxante muscular. Porque assim, o problema de tomar relaxante muscular, anti-inflamatório, é que aquilo não vai curar e você vai ficar dependente, né? A tendência é ficar dependente do remédio e aí começa a prejudicar fígado, rins, intestinos e gerar uma porção de sensibilidades que não precisariam existir, né? Se você simplesmente conseguir relaxar. Exatamente. Então, quanto antes tratar, eu tô vendo alguém falar do filho e tal, quanto antes tratar, melhor, porque aí não acomete, não gera problemas nas articulações, porque até a gente dar condições para uma cartilagem se regenerar, tem linha médica e de fisioterapeuta, não sei se de massoterapia também, que não acredita que exista regeneração articular. Mas tem linhas médicas que acreditam sim. Eu sou dessa segunda. Eu acredito que haja possibilidade de regeneração articular. Mas é demorado. A pessoa tem que ter disciplina, fazer tudo certinho, porque leva tempo, né? E cada célulazinha que você consegue de regeneração ali, você tem que conservar. Então, não pode deixar a pressão destruir ali. Você tem que manter a distância articular, né? Vamos supor que isso aqui fosse minha articulação de ATM. Sim. Ela está muito juntinha. As articulações saudáveis, elas ficam um pouquinho afastadas um osso do outro e a mobilidade é liberada por uma porção de fluidos que ficam ali, né? Cartilagem, fluidos, bolsinhas que fazem um amortecimento. Quando pressiona muito,
Você esmaga essas estruturas mais macias que fazem esse amortecimento. Então, se você faz um trabalho um dia, vamos supor, uma semana, um dia da semana, e tem já problema articular, você conseguiu soltar um pouquinho, e depois você fez, se empolgou, ai, melhorei, tá? Soltei. E aí você pega e fica relaxado uma semana ou duas, e voltou, você vai, assim, essa semana, durante essa semana que ficou afastadinho, o sangue foi levando oxigênio, proteína, minerais, as células, as cartilagens começam a se regenerar. Só que é muito delicado. E aí, se você bobeia e faz o pinçamento de novo, todo o seu trabalho vai ter que ser recuperado de novo. Então, vai ter que ser um período longo, de muita disciplina. Mas é possível. E muito legal. Muito legal. A gente tem perguntas aí, Cássia? Você quer comentar alguma coisa? Temos aqui uma, como ela citou, né, a Glória, ela disse do filho de 9 anos, que ao abrir, ele tem bruxismo e ao abrir a boca ele sente muita dor. Ele sente muitas dores? Isso, muitas dores. Quando abre a boca. Tá. Depois estão perguntando... Olha... Vocês atendem, isso a gente vai falar depois, né, no final. Aí também tem a doutora aqui dizendo que ela atende clientes com bruxismo, que são mandados pelos seus dentistas e trabalham toda a musculatura de ATM. Isso. E por último... Legal. É o que a gente também sempre indica, né? Legal. Deixa eu falar um pouquinho sobre bruxismo infantil. Peraí, eu interrompi a Cássia, desculpa. Não, eu já acabei. Nós queremos absorver agora, ó, alimentar as informações de vocês. Essa que é a intenção do projeto, tá? Fiquem à vontade. Vamos lá. Legal. Então, o bruxismo infantil, ele muitas vezes, até os 7 anos, por alguns dentistas, especialmente de uma linha que a gente recomenda bastante, que é a biocibernética bucal, ele é encarado com uma certa naturalidade, se não for violento a ponto de desgastar muitos dentes, a criança ficar ali. Você vê que existe um desgaste, por exemplo, aí tem que cuidar. Por outro lado, a criança, eles afirmam que eles têm uma visão integralizada da boca com o restante dos sistemas, né, do corpo humano. Eles afirmam que as crianças estão procurando o espaço intraoral, a sua verdade interior, e é dentro da boca. É muito interessante a visão dessa linha. Olha o que eles falam, que a boca é como se fosse a nossa casa. O espaço intraoral é o espaço onde a gente faz a deglutição, a fala, onde mora o músculo, que se chama língua, né? Um músculo. Sim. Se você tem um conforto da língua dentro deste espaço, é como se as paredes fossem os dentes, né? O teto, o céu da boca e o assoalho embaixo da língua. E tudo que você faz, você é a língua, né? Você faz ali por dentro desse espaço. Sim. A criança aperta procurando esse espaço. Eles falam isso. Então, até os 7 anos. Mas é muito importante, eles também falam isso, verificar se a pessoa, se a criança não está se sentindo sufocada. Eles relacionam muito o aspecto emocional com o bruxismo infantil. Então, se é uma criança que tem atividade, que ela brinca, que ela se expressa, principalmente ela fala das suas próprias emoções e ela é acolhida, mesmo que ela sinta alguma emoção que não seja bem-vinda, né? Socialmente, por exemplo, raiva. Crianças têm raiva até da mãe, né? E às vezes ela não pode expressar e ela fica engolindo aqui.
Então tem um livro que eu sempre recomendo, que é muito bonitinho, mas também serve para adultos. Chama Emocionário, de uma moça. Ai, agora eu não vou lembrar, vou ficar devendo o nome da autora, mas é Depois muito você conhecido esse manda livrinho. o post pra gente, um post do Tá nome. bom. E a gente Nesse posta aqui. livrinho, é lindo demais. Ela fez a relação de todas as emoções, uma puxando a outra. Então, ela fala do amor que resulta no cuidado, sabe? Ela vai relacionando uma emoção com a outra e chega na ternura. Ela fala assim que a ternura é alguém, é uma emoção que fica guardada dentro da gente e que outra pessoa que tem a chave para abrir essa emoção dentro da gente, né? Olha É que lindo. interessante. É muito Então, estamos no interessante. caminho certo, ó, amor e dose terapêutica. Então, Exatamente. aham. É muito legal. E assim, se a gente for relacionar agora, até poderia pedir para o pessoal aí relacionar emoções. Por exemplo, eu vou falar algumas aí, se vocês lembrarem de outras, vocês vão escrevendo, tá bom? Raiva, felicidade, amor, saudade, tristeza, o que mais? Ajuda eu. Lembrar de emoções? Frustração, alegria, empolgação, envolvimento, paixão. Você não vale. É que eu sou coach ontológica, então eu tenho um repertório enorme de emoções. Mas o que a Cláudia quer dizer é que a gente não tem repertório emocional. Sim. A gente não sabe identificar aquilo que a gente está sentindo e a gente também não é convidado a expressar isso. Inclusive, o aspecto emocional para adultos também é uma das maiores causas do bruxismo, se não a maior, né? Porque as Por isso que eu pessoas... estou falando desse livrinho que serve para adultos também. Que a pessoa às vezes está sentindo uma angústia, por exemplo, e ela não sabe expressar aquilo. Então, esse livrinho ajuda a pessoa muito. a identificar o tipo, exatamente o que ela está sentindo. Isso, porque só a identificação já oferece uma certa satisfação para o corpo. Ele interpreta, quando a gente identifica o que a gente está sentindo, ele interpreta que a gente está dando atenção às nossas emoções. E as emoções nada mais são do que pedidos do corpo. Sim. Então eu sinto saudade. Eu sinto saudade, por exemplo, e a minha saudade está pedindo para fazer alguma coisa, está pedindo para ver a pessoa objeto de saudade, ou a atividade, né? Então, só de você saber o que você está sentindo já dá um alívio na atenção, porque a tensão mental é a tensão física. Mas só para a gente voltar um pouquinho lá atrás, para eu complementar, porque ao lado do aspecto emocional para crianças, a obstrução nasal é outra grande causa de bruxismo infantil. Sim. Então, desvio de septo, Rinite, amidalite, hipertrofia das amígdalas, que é quando as amígdalas ficam muito inchadas. Tudo que dificulta a passagem de ar na criança e no adulto também, mas na criança é muito mais comum, isso se é a causa do bruxismo, pode provocar o bruxismo noturno. Então, pais e mães observem seus filhos à noite, porque sinais de que isso está acontecendo são o sono agitado. O bruxismo acontece numa fase em que o sono não fica profundo. A gente não está nem dormindo nem acordado e está incomodado, mas não consegue despertar e não consegue relaxar para dormir. Então aperta, né? E esse incômodo pode ser emocional, pode ser físico. E uma das causas físicas é essa que a Bárbara falou, obstrução da respiração. Sinusite, rinite, faringite, amidalite, apneia do sono. Apneia do sono e a língua gorda, porque a língua é um músculo. Se ela ficar gorda, ela obstrui a passagem de ar também. Outra coisa que obstrui é o queixinho para trás, o classe 2. Classe 2. Né? Porque dependendo da posição, o queixo vai para trás, leva toda essa estrutura, obstrui a passagem aqui mais para baixo.
Aí a pessoa não vai dormir direito, tem que ficar Também. descobrindo posições e tal. E por qualquer um desses motivos o bruxismo noturno acontece. Mas em todos os casos, todos, sem exceção, os exercícios que desenvolvem propriocepção vão ajudar muito. Se for emocional, vai ajudar 100%. Se for alguma questão física, vai ajudar no mínimo 60%, 70%. A gente tem essa experiência, mais ou menos esse valor. E é uma super ajuda, né? Podemos citar as principais causas do bruxismo para as pessoas ficarem atentas? Oi, Cássia, você tem algum comentário? Não, Ficou eu falhando, só né? tenho um momento que ficou. Quando você fez a pergunta, eu não entendi. Eu vou mencionar aqui as principais causas do bruxismo, porque as Tá. pessoas, existe muito ainda, muitas lacunas em relação à medicina sobre o bruxismo, porque o bruxismo, ele, apesar de não ser um problema de agora, né, ele já surgiu, assim, sempre houve, mas agora com o estilo de vida cada vez mais estressante, ele está ganhando proporções enormes, né? Então, isso ainda tem várias lacunas, né, dentro da medicina sobre causa e consequência. O que é causa, o que é consequência. Mas as principais... A Cinha, ela falou a respeito de cirurgia, né, do bruxismo que ela ia fazer, mas ela foi aconselhada a não fazer, porque ela tem fibromialgia e uma outra patologia que não deu para entender. E nesses casos, como você está dizendo, também tem a ver muito com as emoções. É comum? Deu uma falhada também no seu áudio. Na última parte, Então, a pergunta. nesses casos também, acarreta muitas emoções ou não? Vamos comentar. Nesse caso da fibromialgia, Por conta de tudo que acarreta a fibromialgia, não deu para entender a outra patologia que ela tem também, além da TE. Acarreta muitas vezes. Então, as principais causas associadas, a gente chega lá. Aí a Cláudia comenta um pouco sobre fibromialgia, são obstrução nasal, e aí a gente está falando de um problema físico, não está falando de um problema emocional. A maloclusão, o apinhamento dental, fibromialgia. Tem também uma linha recente que está falando sobre refluxo gastroesofágico, quando a pessoa tem refluxo durante a noite, ocasiona esses micro despertares na noite e é aí que acontece o bruxismo. Então, qualquer tipo de distúrbio do sono, né, que não deixa a pessoa se aprofundar no sono. E a causa emocional. Lembrando que a pessoa pode ter uma ou mais causas, né? Sim. aí fica sem saber direito, né, onde que o negócio começou. Mas a fibromialgia é uma questão também que estão investigando, né? E a gente percebe que as pessoas, a gente criou uma sociedade onde o toque é muito pouco valorizado. Então, e ficou muito sexualizado. Então, as pessoas só se tocam ou rapidamente um abraço, um aperto de mão, um beijinho no rosto e pronto, ou para fazer sexo. Sim. Não existe um afeto assim que não seja interpretado de uma forma sexual, se for um afeto, né? Se eu começar aqui a abraçar uma pessoa, eu vou falar que eu estou interessada sexualmente nessa pessoa. Mas não deveria ser assim. O toque é uma questão que deveria ser muito mais natural no ser humano, no dia a dia. Eu até desenvolvi um curso especialmente para isso. Ele chama massagem perceptiva.
As Olha, massagens que são legal. feitas as massagens são feitas com roupa mesmo, para você massagear seu filho, sua filha, sua mãe, seu pai, sua avó, Olha seu um tema, irmão, seu hein? namorado. Um Oi? tema para você abordar pra gente, que tal? Vamos abordar, é. E assim, doenças de natureza nervosa, como a fibromialgia, eu atribuo muito essa questão, sabe, dessa lacuna, porque o toque e o tato, ele é o primeiro sentido a ser desenvolvido quando a gente é embrião. Então, ele é a matriz dos sentidos. E aí você mata a matriz, mata a mãe. E assim, aí o organismo não entende nada, né? É um vácuo, uma, uma coisa assim de tirar o chão mesmo da pessoa. E assim, Sim. fibromialgia. Oi, travou. Gente, só dê um joinha para se o som tá bom, se travou apenas para mim. Então travou, travou. Então, eu estava falando, eu não sei até que ponto você pegou, mas eu estava falando que muitas dificuldades, como fibromialgia, é, a síndrome do pânico, de ansiedade, dores crônicas, eu atribuo muito a essa falta de naturalidade do toque. Numa família, até as pessoas não se tocam, né? Ao Sim. lado disso, e aí é o toque que Gente, estimula voltou. neurosensorialmente. Dê um ok, porque estão dizendo que Voltou? travou. Gente, Ah, tá. estão ouvindo? Tá ok? Dá um joinha aí, pessoal, se tiver ok. Voltou ao normal? Dê um joinha, pessoal. Voltou? Ah, então tá. Então vamos prosseguir. Então tá. Então vou O que que repetir de acha? novo, ó. Aonde que parou, Cássia? Eu vou repetir de novo, porque acho que para algumas pessoas não deu para ouvir. Eu Sim, disse que síndrome do pânico, ansiedade, tensões crônicas, fibromialgia, que eu, como profissional, atribuo muito à falta de estímulos táteis, que o tato é a matriz dos sentidos, é o primeiro sentido sensorial, né? Antes da audição, do paladar, do olfato, da visão, existiu em você, em mim, na Bárbara, na Cássia, o tato. Nós temos tato nos olhos, nós temos tatos também. no nariz, na boca, até mesmo nos ouvidos, né? Porque a vibração sonora que faz acontecer ali um tato que bate ali no ossinho e que você escuta. Então, tudo é tato. Sim. E a ausência do tato é realmente muito problemática. Outra coisa é a intoxicação por produtos químicos e contatos com substâncias não naturais. E outra coisa, tipo de alimentação, Uhum. tipo de vida. Poderia relacionar um monte de coisas assim que Sim. prejudicam, né, o nosso sistema nervoso. É. Para o pessoal ter uma ideia de como o tato não é qualquer coisa, a gente tem uma referência aqui de um livro chamado Tocar, o Significado Humano da Pele, e é um livro que compila algumas experiências científicas. Uma delas é filhotes de, acho que não sei qual mamífero exatamente, foram testados, filhotes que não recebem a lambida da mãe na genital depois que nascem, não conseguem fazer o xixi ou as fezes. Então, é o estímulo da pele
que estimula neurosensorialmente, ativando funções vitais, como o relaxamento dos esfínteres, né? Então, como relaxamento muscular. Então, a gente vai perdendo esse conhecimento, essa consciência, esse conhecimento que é corporal, né? Esse livro é muito fantástico, desculpa Muito te interromper. fantástico. São ratinhos e é impressionante. Ratos. Eles morrem Os filhotes. porque não conseguem fazer xixi se a mãe não. Então, existe fisiologicamente, nós somos mamíferos, a necessidade vital do toque. Sim. Agora, para deixar as pessoas que têm bruxismo aqui nessa live, então tá, sei de tudo isso, como eu vou melhorar? Como eu vou adquirir isso? Fazendo automassagem, nós dispomos de aulas e cursos só para isso, fazendo aula de yoga, respirando, estando atento ao seu corpo, fazendo massagens com profissionais. E quando você estiver na massagem, utilize da sua respiração e da sua consciência. Não seja passivo, seja ativo no momento da massagem também, para você ir se apropriando deste conhecimento, né? É o que a gente induz em todas as nossas aulas, essa consciência. A conversa do massoterapeuta com o massageado, sabe? O massageado fala assim, esse toque tá legal, você pode, assim, continuar aí um pouquinho, por favor, sabe? Ou tá muito pesado, faz mais leve, né? Muito bom. E é muito importante essa comunicação, verbalizar mesmo o que está sentindo, para o massoterapeuta saber ajudar melhor, né? Entender aquele corpo. A gente tem algumas questões aqui. Uma pessoa pode fazer bruxismo a noite toda enquanto estiver dormindo? O bruxismo acontece nestes momentos em que ela semi-acorda. Não acontece no sono profundo. Acontece em alguns momentos durante a noite, quando ela tem algum tipo de perturbação, seja gástrica, seja respiratória, enfim. E a gente não estava recebendo comentário de vocês, gente. Mas tá. O que eu queria complementar é que, assim, muito se fala hoje bruxismo por causas emocionais, ansiedade. E para por aí. O que a gente vê, observando os nossos alunos, os nossos seguidores, é que ansiedade é muito pouco para definir esse quadro. A gente gosta de especificar como uma tentativa até de controle. Porque assim como a gente não tem liberdade física para expressar as nossas emoções interrelacionais, né, tocar, a gente não tem liberdade física para expressar as emoções de uma maneira geral. Então, no trabalho, nós não somos convidados a nos expressar. Aliás, emoção tem que, tira emoção e você é uma máquina. Porque emoção atrapalha a produtividade, é essa a crença, né? Sim. Então, o que as pessoas fazem? Controlam as suas emoções. E para a gente controlar, a gente precisa tensionar. Sim, Controle é tensão. Exatamente. Então, tudo o que te convidar a extravasar, a botar para fora, libera não só mentalmente, mas fisicamente. Uma dança que você se envolve, uma aula de yoga bem praticada, um canto, gritar no travesseiro, sair correndo, fazer uma caminhada, uma massagem, né? falar o que você deseja para uma pessoa, sabe? É o autoconhecimento, né? Que a gente precisa realmente dar uma atenção para o universo interior. Sim. Exato. Você sabe identificar como que tá, se a mandíbula está relaxada ou não? Você faz uma boquinha assim meio... Você sabe identificar se uma mandíbula está relaxada? A sua mandíbula? Sim. Né? Você faz assim, ó. Você deixa aberta meia boca e empurra com a mão. Você vai fazer esse movimento, é a mão que vai empurrar. Sim. A minha hoje não está. Deixa eu fazer em você, peraí. Então vamos lá, eu vou me concentrar para relaxar.
Não. É legal outra pessoa fazer, E, porque aí ela não sabe a hora que eu vou bater, ó. ah, Trava a mandíbula agora. Ó, eu vou empurrar, não vai. Dá pra escutar o barulhinho, ó, do dente? sim. Então, isso, a gente fala que quando a pessoa não aprendeu a relaxar, ela precisa de massagem, automassagem, exercícios de auto... Olha lá, as pessoas estão fazendo o teste. Faz o teste aí, gente. Façam aí que é muito bom. Então, o veículo para fazer isso que eu fiz apenas fechando os olhos é a massagem, é a automassagem, são os exercícios de autocura, o veículo do Sim. relaxamento muscular. Quando eu adquiro essa capacidade corporal, é só eu fechar os olhos e me concentrar, é só eu mexer os ombros e isso está desfeito. Então, a coisa fica muito mais rápido porque você aprendeu. Eu digo muito assim, não generalizando, mas nós, seres humanos, não aprendemos a relaxar, né? A gente faz tudo no automático, então, assim, muitas vezes nós próprios contraímos todas essas questões. Sim, A gente é muito estimulado a fazer as coisas mecanicamente, sem perceber o que está sentindo, sem se perceber, sem nada. E aí entra num círculo vicioso e as tensões vão ficando cada vez maiores. A gente tem até aluna, inclusive, uma das nossas alunas é massoterapeuta. E o que ela achou do diferencial é realmente essa tomada de consciência, né? Fazer a coisa com consciência e não no automático. Olha, eu não quero interromper, que eu acho que a gente vai ter que ter uma continuação aí. Mas nós temos menos de 5 minutos. Olha como passou, Tá bom. descontando nessas falhas. O assunto está tão bom, né? Então, assim, é o tempo de vocês concluir algumas coisas e dizer onde vocês se encontram, falar um pouco do projeto de vocês e a gente retomar uma próxima live. Tá bom. Beleza. A gente está aqui situado fisicamente em São João da Boa Vista, temos a nossa escola de yoga, né? Sim, é verdade, é pertinho. E para quem está distante, o nosso curso ele foi pensado para chegar em todas as pessoas. Então, ele é online, o curso para alívio do bruxismo, né? Método para alívio do bruxismo. A gente tem esse curso com as aulas prontas para a pessoa fazer. Outra opção é participar das aulas que acontecem semanalmente, ao vivo, entrar nessa turma, que aliás vai ser agora às 20 horas. Daqui a pouco tem aula. Daqui a pouco tem aula. E assim, no nosso perfil tem os nossos links todos, pode mandar mensagem, pode conversar sobre o seu caso, tirar dúvidas, se você ainda tem dúvida, porque existe muita nebulosidade em relação a esse problema, né? Manda mensagem pra gente e vambora. Vamos trabalhar junto para as pessoas se conhecerem, se ajudarem e parar com esse negócio de apertar a boca. Totalmente, Aline. As nossas aulas são focadas nisso. Alongamento de mandíbula, relaxamento de músculos que envolvem crânio, pescoço, nuca, cervical, ombros. Exatamente isso. Língua, olhos, nariz, ouvidos, tudo aqui, ombros, cervical, tudo. E, assim, eu sei que é muito bom, despertou bastante interesses e conteúdos. Eu creio que o Projeto Alívio aí não vai sair do Amor em Dogs Terapêuticas tão já. Que tal qualquer dia também a gente combinar uma live de demonstração de relaxamento também, que foi tão legal, né? Que tal? Sim, podemos combinar. Podemos. E muito obrigada pelo convite, pela oportunidade de falar, viu, Cássia? Pergunta para a gente encerrar e agradecer antes que o Insta. Qual o endereço do canal às 20 horas? Às 20 horas é a nossa turma fechada. Então, se você quiser participar,
manda uma mensagem. A mensalidade é R$ 90 e nós dispomos de uma aula por semana para participar dessa turma, tá? Legal. Então é isso por enquanto, tá? Pra gente Isso. encerrar. E a gente volta a sequenciar na próxima live, que não deu para Cássia, foi um prazer. Você é muito simpática. Adorei te conhecer. Parabéns pelo projeto. Obrigada. E obrigada pela presença, pela atenção de todo mundo aí. Obrigada, gente. Todo mundo que tá aqui. A disponibilidade. Então, ó, estão perguntando aqui. Estou agradecendo. E então, a gente volta a falar de novo sobre o autismo numa próxima live. E gratidão em nome de todo o grupo por essa. Nossa, que foi assim, nós que agradecemos. maravilhoso, tirando, né, os picos, mas assim foi um conteúdo muito. E como que eu iria dizer algo com tantos conteúdos riquíssimos que vocês trouxeram para a gente, para nossa bagagem, né? Então, eu só tenho a agradecer pelo sim de vocês. Gratidão. Muito obrigada a você, Cássia, obrigada, pela oportunidade de falar. Obrigada. Beijo. Um beijão, boa noite. Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau.